questão da subida profissional, porque assim que acabou o campeonato de juvenil, teve o início da Taça Guanabara. E o Solis me chamou e tinha um jogo na quarta-feira. Então foi assim, questão de dias. E toda essa motivação para me ver ali, tem um grande responsável por isso, né? Que nos deixou há pouco tempo, que é o repórter Arruda, o Arrudinha. Ele que botou uma manchete com meu nome, me convidando, convocando a torcida do Flamengo para me ver jogar, porque eu tinha a sorte de todas as preliminares de grandes clássicos da gente ganhar e eu fazer gol da vitória. Então a galera já conhecia, né? Já sabia que poderia vir coisa boa por ali. Então já foi assim, treinar num dia, no outro tá escalado, o Solis, né, com aquela coisa de paizão dele, vai lá e joga o que você sabe, pronto. Fora da minha posição de centroavante, enfrentando Moisés e Renê ali. Só isso. E eles querendo, pega esse moleque aí, o Fio Maravilha virou e falou assim, ó, se vocês pegarem nele, vai ter que bater em mim também, né? Aí eles recuaram. Eles eram valentões, mas sabiam com quem mexer. Então, deu logo de cara, em 10 minutos, dei o passe pro Ney Guerreiro fazer o gol. Então, foi uma estreia razoável e com a vitória, no finalzinho do jogo, o Fio fez o gol. Até outro dia eu recebi um videozinho, tinha esse gol. Eu mandei lá pro Maravilha, mandei para ele, eu falo sempre com ele pro Zap. E ele sempre muito feliz. O Birajara Mota era o goleiro. Ele encerrou a carreira aqui com a gente, no Flamengo. E ele, na antivéspera da final da Taça Guanabara, ele estava conversando com o Paulo César Caju. E eu estava sentado do lado, né? Eu ficava ali vendo e tal. E o Paulo foi batendo as faltas, que eu não treinava. Esse período eu não treinava. Não jogava também? O que é treinar? Aí ele estava falando que ele... Ó, Paulo, pô, se tiver falta, você bate no canto do goleiro. Os goleiros estão saindo antes, né? Para trás da barreira. Bate no canto dele. E o Andrada era um goleiro assim, meio agitado, né? E aí eu fui assistir o jogo, fiquei lá na arquibancada da Taça Guanabara, primeiro jogo. E aí teve uma falta, o Paulo César bateu justamente no canto. E o Andrada veio para cá, a bola, pum, foi 1-0 Flamengo, esse gol. E eu fiquei com aquilo na cabeça, né? E tal. Passaram-se os anos já, treinamento e tal, aí eu começar a bater, os caras já começaram a ficar atrás da barreira, encher o saco e tal, descobri, falei, vamos mudar, né? E no jogo, se eu não tenho certeza se foi no Maracanã ou foi lá no Chile, que teve uma falta que eu bati e o goleiro saiu antes. E eu lá no Uruguai torcendo para ter uma falta. Falei, pô, sai uma falta que eu vou bater no canto dele. Tanto é que eu nem olhei para nada, eu já fui direto para... Nunca caprichei muito, joguei a bola só para acertar o canto, que se ele mexesse, já era. E foi o que aconteceu. E aquele time, no plantel, eu acredito que devia ter uns 15, 16 Sim. da base. Só na ida ao Japão, dos 17, tinham 11, que eram da base. Então, é lógico que foi muito mais fácil você... manter aquela chama de quase todo mundo que viveu ali desde, por exemplo, o Adílio. O Adílio chegou antes de mim no Flamengo, já conhecia aqui futebol de salão e tal. Então, quer dizer, você vai começando a conviver dentro do clube, você começa a ouvir as histórias, e se você vai se aprofundando, é lógico que esse DNA vem à tona. A questão de, por exemplo, da garra, da luta e tal, a primeira coisa que a gente lembra é Tomires. Perfeito. Né? Que muita gente dizia, tinha um Ivan Baense que jogou no América, no Fluminense, foi meu dentista, ele tinha ódio do Tomires porque ele bateu no Alarcón numa final. De 55, do tricampeonato. Né? E aí ele falava, pô, ele era um grosso, não jogava nada, e tal, mas ele era guerreiro,
entrava, se tivesse que entrar de perna quebrada, ele entrava dentro do campo, entendeu? Então, você começa a ouvir essa história, você tá ali, pô, aí o Zizinho vem e vira pra mim, pô, olha, moleque, não adianta ser bom não, lá tem que dar o sangue, tá ruim, dá bico, dá carrinho, faz... E aí a gente vai aprendendo e vai passando isso adiante. Então, eu acho que esse DNA do Flamengo tem isso. Aceitam a qualidade, a técnica, mas querem deixar suor e sangue lá dentro. Então, eu acho que isso foi uma junção, né? Três gerações. A minha, que teve para ser mandada embora daqui, poderia ter sido desfeita em 77. Sim. Que agora tem uma nova boca maldita, agora é boca bendita aqui. E essa boca maldita não era fácil, que a gente sofria. E aí, que era, estavam querendo desfazer aquela turma ali, eu, Cantarelli, Rondinelli, Geraldo, Júnior, Julinho, Rui Rei, que mais... Jaime, então era um grupo. Aí depois chega Adílio, Tita, Andrade e tal. Aí depois chega Leandro, Moser. Quer dizer, foi todo mundo se encaixando. Quer dizer, e aí a gente já era os veteranos deles, né? Então foi mais fácil isso, porque você passa a ser uma referência e o pessoal fica, pô. Como é que tá indo? Tá indo tudo bem? Tá. Estão ganhando? Tá. Estão levantando o título? Tão. Então, pô, vamos seguir, né? É mais fácil. Acho que do Geraldo você deve ter conversado muito com o Brandão para ele ter falado dele, né? Brandão era apaixonado por ele. Com certeza. Porque era um jogador fora da curva. Ele era um jogador que muita gente falava, então ele jogava assoviando mesmo. Ele ficava assoviando dentro do campo. E ele não olhava para a bola, o que era pior, ele ficava assim, tá olhando. Aí dava, metia a bola para você, não gostava de fazer gol. Eu tirei duas vezes a bola dele para fazer o gol, que ele ficava assim, sim, mas sai daí, então eu tirava e fazia o gol, pô. Ele não queria chutar, ele preferia dar o passe. Principalmente porque foi o time que meu pai... aprendeu, fez com que a gente amasse. Ele, sabe, você conseguir fazer uma história dentro do clube seu, de coração, e do coração do seu pai, que eu sei o quanto ele vivenciou e quanto ele viveu pelo Flamengo, ele, sabe, era um negócio assim, era uma paixão alucinante. Não era aquele fanático de estádio, mas você podia falar de tudo, menos falar alguma coisa contra o Flamengo dele. Foi um dos primeiros sócios proprietários aqui do clube. Primeiro jogo que ele assistiu, o Flamengo tomou de 4 para o América, e ele gostou da camisa. E você vê como é que Deus é tão bom, porque os filhos foram jogar justamente no América e no Flamengo. Então, ele que nos ensinou isso tudo. E você poder retribuir, e ainda mais que ele viu tudo, apesar de não ir no campo, ele viu tudo da minha vida no Flamengo. Então, isso também foi uma coisa divina para nós, né? E para mim, principalmente. Então, a retribuição foi toda para ele.